Olá, eu sou o Cadu Rosa. Junto com meu irmão Fábio Rosa, vamos explicar em detalhes tudo que você vai levar ao se inscrever no curso Beabá do Banho e Tosa. Mas antes, gostaria de falar para você o porquê o Banho e Tosa é uma profissão gratificante e muito rentável. Falo do Banho e Tosa com tanto entusiasmo que a minha intenção é contribuir e ajudar com as pessoas que realmente precisam ingressar nessa carreira e não têm condições de participar de um curso presencial. Muitas pessoas não possuem tempo, pois o curso presencial demanda de vários dias de aulas. E por causa do trabalho, dos estudos, dos filhos, ou até mesmo a correria do dia a dia, não permite um curso presencial. Também ajudar aquelas pessoas que não possuem condições financeiras de pagar um curso de mais de R$3.000. E se eu te dissesse que você poderia começar um banho e tosa dentro da sua própria casa e mesmo assim ter um serviço de qualidade e muito rentável? E se eu te dissesse mais que você poderia começar uma profissão e conseguir ingressar no mercado de trabalho rapidamente, pois hoje a profissão de banho e tosa é uma das que mais crescem no mercado e está faltando profissionais qualificados e competentes. Você acreditaria? Estou te perguntando porque se alguém me dissesse isto alguns anos atrás, eu duvidaria na hora. Sabe por quê? Porque eu só comecei a acreditar realmente quando eu vi pessoas como eu e você começar de alguns anos para cá a cuidarem de seus animaizinhos como membros da sua família, ou até mesmo filhos, dando para eles tudo aquilo que uma pessoa amada ganharia dentro do seu lar. Sabe o que é mais legal? Estão abertas as inscrições online para o programa Beabá do Banho e Tosa, e você está apenas um passo de entrar. Você pode me perguntar, Fábio, Cadu, de onde surgiu o programa Beabá? Há mais de 4 anos me dedico à profissão de banho e tosa. Sou administrador de empresas, trabalhei na gerência de vários negócios. Porém, eu tinha uma paixão por animais, então decidi mergulhar no banho e tosa a ponto de me tornar referência. Porém, percebi que não existia nenhum curso que ensinasse o que realmente acho importante um banho e tosa, com qualidade e com o que realmente é necessário aprender. Percebi que nos cursos faziam tudo de forma muito impessoal, onde os pets para demonstração eram pets completamente treinados e não era a realidade de um banho e tosa de verdade. Então me profissionalizei o quanto eu pude criando uma metodologia de ensino completamente diferente do que há no mercado. Este é um método totalmente inovador, onde mostra com detalhes todos os processos realmente necessários para se tornar um profissional qualificado. Você sabia que você sai de um curso presencial, na maioria das vezes, sem saber tosar? O que se aprende em um curso presencial, muitas vezes não o deixa capacitado. O que você aprende são técnicas para que tenha uma tosa de qualidade. Porém, o restante vem com a sua prática. Então, o que o Beabá do Banho e Tosa tem de benefícios? Você vai sair com mais conhecimento aqui do que em um curso presencial, mesmo que seja completamente leigo ou leiga na área. Este método é o Beabá do Banho e Tosa, capaz de ser aprendido por qualquer pessoa que saiba ler e que tenha mais de 16 anos. E a melhor maneira que encontramos de passar esse treinamento para você foi usando videoaulas com material didático e exclusivo. O curso vai ser uma sequência de videoaulas dividido em 5 módulos, em uma área com acesso restrito e protegido por senha, onde só os alunos e alunas terão acesso. Uma área onde você pode assistir às aulas na velocidade que desejar, na hora e lugar que precisar, desde que tenha uma conexão com a internet. Você pode voltar, adiar, pausar e controlar o conteúdo da maneira que preferir. Todo o curso pode ser acessado por computadores, tablets ou celulares.
Além disso, a nossa plataforma identifica sua velocidade de conexão e mostra o vídeo na resolução que vai funcionar melhor para o seu caso. Olha que legal! Tudo de forma automática. Como se isso não fosse o suficiente, vou disponibilizar módulos bônus com informações importantíssimas. Todo o conteúdo do curso fica disponível por no mínimo 2 anos a partir da sua entrada. Isso não quer dizer que vamos retirar o seu acesso depois disto. Nós estamos preparados para te atender com excelência. Como reconhecimento da sua dedicação, você vai ter a oportunidade de receber o certificado do curso Beabá do Banho e Tosa. Isso lhe garante de forma profissional quando precisar de um currículo comprovado. Com esse certificado, você vai poder até atuar profissionalmente se for o seu desejo. Olha que legal! Agora você deve estar curioso ou curiosa sobre o que vai aprender no curso. Veja tudo o que você vai aprender entrando agora no programa online do Beabá do Banho e Tosa. Mas antes, gostaria que você soubesse como funciona na maioria dos cursos presenciais. Você aprende a fazer de modo corrido, ou seja, um pet é colocado para banho e tosa de forma contínua. E isto prejudica em muito o aprendizado do aluno, por isso desenvolvi este método. Como falei, nosso curso foi dividido em etapas, de maneira que nenhum curso presencial faz. Outra coisa que tomei o cuidado é de fazer com vários pets para que tenha um conhecimento na prática como fazer com várias raças. Outra coisa que tomei cuidado foi de não usar pets treinados para isso. Sabe por quê? Porque os pets treinados para o banho e tosa são extremamente treinados e adestrados para essa função. E esta não é a realidade de um banho e tosa na prática. Então decidi usar pets comuns de clientes meus reais, que são inquietos, ficam bravos, choram, se mexem, para que tenha clareza de como funciona um banho e tosa na prática. Você vai aprender no módulo 1 uma disciplina que nenhum curso presencial possui, e que eu como profissional sei como seria importante essa aula para mim, se eu tivesse ela na minha grade logo no início da minha carreira. Esse módulo é sobre equipamentos. Aqui você vai aprender para que serve cada lâmina, equipamentos de banho, cada tesoura usada e muito mais que nem consigo citar todos os equipamentos aqui. Porém, conhecer qualquer equipamento utilizado em qualquer profissão é o essencial para se começar de forma profissional qualquer carreira. Por isso me preocupei com isto. No módulo 2, aprenderá sobre o banho. Não parece importante, mas preparar o pet para um banho saudável e com qualidade é primordial para que ele não tenha nenhum problema de saúde. Em nenhum curso que fui, me ensinou qual a melhor forma de dar um banho em detalhes. Sempre foi me apresentando de maneira contínua e corrida. E para mim, essa é uma das tarefas que precisam ser feitas com maestria. No módulo 3, aprenderá sobre secagem, tudo o que você precisa saber para ter uma secagem de qualidade e como preparar os pelos deixando-os macios e sedosos para uma tosa higiênica ou tosa perfeita. No módulo 4, aprenderá sobre tosa higiênica. Esse é um módulo que na maioria dos cursos são passados de forma superficial ou juntamente com a tosa, atrapalhando um bom aprendizado sobre essa etapa. E esta etapa é primordial, pois muitas pessoas não querem fazer a tosa do seu pet, apenas a higiênica. Por isso, com a minha metodologia, decidi separar individualmente. No módulo 5, aprenderá sobre a tosa. Aqui eu ensinei diversos tipos de tosa em diversos tipos de pets, como eu disse antes. Você sabe como fazer a tosa em um Shih Tzu, Poodle, Lhasa Apso, entre outros, e até mesmo um vira-lata? Aqui você vai aprender. Um curso como este, você vai fazer um investimento no mínimo de R$ 1.500 e cada módulo adicional, na média, R$ 700. Esses valores estou falando por cursos não renomados, pois caso faça um curso mais famoso, você investirá no mínimo R$ 5.000 para mais.
o que foi que tive que disponibilizar para me profissionalizar há 5 anos atrás. Imagina quanto eu gastaria hoje. E você pode estar achando que isso é tudo, mas disponibilizei também mais 3 bônus que complementam como uma luva o curso Beabá do Banho e Tosa. Sabe o que é mais legal? Que o valor dos bônus somado quando eu paguei foi maior do que o valor do curso. O segundo bônus é um módulo mostrando passo a passo como montar o seu banho e tosa, como equipamentos, estrutura e valores. Também aprenderá como montar o custo de uma tosa. E mais, caso não queira montar um banho e tosa e se ingressar no mercado, qual a melhor forma? Também deixarei meu contato para que fale diretamente comigo quando precisar e prometo retornar o mais breve possível. Neste módulo você pagaria até R$ 200 e aqui você terá ele de forma totalmente gratuita e também assessorado por mim para o que precisar. O terceiro bônus é um módulo falando sobre todos os problemas de um banho e tosa, caso machuque um pet, pets doentes, clientes estressados, entre outros problemas. Qual a melhor forma de lidar com essas situações? Tudo isso cuidamos com carinho para que você já comece sabendo quais são os maiores problemas de um banho e tosa. Neste bônus, não tem valor estimado, pois são conhecimentos que adquiri do dia a dia e estarei passando gratuitamente para você. Tem ainda mais uma surpresa para garantir o seu sucesso a partir de hoje. Vamos oferecer 3 mentorias em grupo para você tirar as suas dúvidas enquanto assiste às aulas. Uma mentoria dessa você gastaria presencialmente no mínimo R$ 500 por cada mentoria e você vai ter 3. Então deixa eu explicar para você o porquê eu acho que é praticamente impossível você não sair ganhando com esse investimento. Além de receber mais de R$ 1.000 em bônus, você vai ter condições de começar o seu negócio e você que tem um pet, você mesmo poderá tosá-lo. Ao decorrer dos anos, você vai economizar muito mais do que isto. Para fazer parte do Beabá, terá que agir agora. Você não vai pagar mais de R$ 5.000 pelo curso agora. Também não vai pagar R$ 3.000 pelo curso agora. Também não vai pagar R$ 1.000 pelo curso agora. Entrando no Beabá hoje, sai por apenas 12 vezes de R$ 33,22, ou R$ 341 à vista. Seu pagamento é aprovado em minutos e você recebe seus dados de acesso ao seu curso no seu e-mail imediatamente, tudo de forma automática. Mas Fábio e Cadu, e se não funcionar no meu caso? Ah, que bom que você perguntou. Você tem a nossa garantia anti-frustração. Seja o que for, você tem a garantia de 15 dias se este programa é ideal para você. E caso não seja, basta me enviar um e-mail nos primeiros 15 dias que eu vou te devolver cada centavo investido no Beabá do Banho e Tosa. Esta é nossa garantia incondicional. Então clique no botão abaixo para comprá-lo agora mesmo. Estou animado para ajudar você a começar essa jornada juntos. Hoje pode ser o dia da sua virada, o dia que tomou as rédeas da sua vida e começou uma das profissões mais desejadas no Brasil. E se você achar que não é bom para você, a qualquer momento você pode receber o seu reembolso nos próximos 15 dias. A gente se vê no Beabá do Banho e Tosa.